Bora, galera, troquei de lado aqui, né? Meu crédito acabou lá, eu vim jogar do lado de cá, né? Aproveitar o vídeo, vamos ajudar a Nina aí na missão, hein, galera? Será que vamos conseguir, hein? Será que vamos, galera, conseguir ajudar a Nina? Ó, vem mais um aí, hein? Chegou. Bora. Ó, ficou na ponta, hein? Eita. Eita. Tô sentindo falta da musiquinha aqui, hein? Vamos derrubar esse. Fica mais fácil. Opa, ele foi, não foi, hein? Mas na verdade ele caiu pra dentro do caixa. Ó. E ali nem fez cócega, hein? Eita, onde é que eu pus o anjo? Caraca, hein? Tombei de uma vez, né? Pra gente economizar jogadas. Pronto, se foi, mais um. Bora, Nina, bora pegar os bichos. Completar a missão. Bora. Ai. Olha, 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 olha. Ah, fica na beiradinha. E galera, a campanha de Páscoa aí tá bem legal, hein? Olha, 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 olha. Ai, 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 ele caiu ali, galera. Nós temos que pegar muito bicho pra conseguir ajudar a Nina. Como é que eu vou fazer, hein? Olha. Ai, de onde que eu tô puxando ele? Só de jogar o dinossauro, será que os dois caem? Vamos testar. Ó, o dinossauro caiu. E ele ficou quase caindo também, né? Bora, galera. Ó, ele caiu, galera. Vamos fazer o máximo de captura. Vamos ajudar nossa amiga Nina. Tirar seus amigos lá de, né? Do castelo. Vou dar um pêndulo sagaz aqui, tentar trazer essa preguiça. Bem rápido. Eu preciso dela pra ajudar a nossa amiga. Ó. Pronto. Descansa aí, minha amiga. Eu vou... Não ri, não. Ó. Eita. Ai, será que eu não vou conseguir? Gente. Não, eu tenho que conseguir. Eu não desisto. Vem, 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 pinguim. Você é muito lindo. Eu preciso de você pra ajudar nossa amiga Nina lá. Ó, veio, galera. E vamos atrás da nossa amiga preguicinha. Bora lá. E veio, galera. Veio também, hein? E agora, galera? Ó, meu crédito zerou de novo. Bora, galera. Tamo na máquina aqui. Vamos ajudar a Nina, hein? Mudei de máquina, tá? Vamos ajudar a Nina aí, galera. Fazer captura, hein? Ó. Começando com um aqui. Um belo sagaz, né? Pra dar as aberturas, né? Tem uma novidade ali muito linda, cara. Dos Minimotsu, né? Ó. Boa! Que pêndulo, hein? Já vou pôr ele pra beber água logo, que tá fechando a minha entrada aqui. Eu preciso derrubar mais, né? Ó. Errei, né? Errei a jogada.
Nossa, galera. Que lindo. Já que eu errei a jogada, mas vamos lá. Ai, galera, tô só dificultando ele. Ele tava tão fácil. Vamos pegar um outro aqui. E galera, aí tá tudo caindo nos buracos. Eu vou ir trazendo pra ponta, galera. Ó, pra tudo aqui pra perto, ó. E galera, será, hein? Vamos lá, galera. Vamos lá, hein? Tentar pegar na trava aqui, ó. Da Nina pegar coisa boa. Ó. Boa, Nina. Coisa boa, hein? Boa, Nina. Vamos lá. Vamos lá, Nina. Eita! Que jogo gostoso, hein? Isso aqui. Vem pro game, galera. Vem pro game, é muito bom. Isso aqui é uma coisa muito boa. É pegar pelúcia, ó. Olha só. Olha só, galera. Que espêndulo agressivo esses, cara. E vamos ajudar a Nina aí, galera. Vamos capturar o máximo que a gente conseguir. Ó. Eita, trem bom, só. Vamos pôr isso aqui pra beber água, vamos? Eita, trem bom, só. Já fiquei no jeitinho ali, ó. Olha, galera. Eita, trem bom, só. Ó, vou liberar espaço aqui, ó, o branco. Jogando aí pra dentro, ó. Meu crédito não pode acabar. Vamos lá, galera. Bora, galera, ajudar a Nina, galera. Bora, bora, bora. Não vamos parar não, hein. Chegamos aqui na máquina, do lado aqui, ó. E eu vou ajudar a nossa amiga a capturar a pelúcia, galera. A pegar o máximo que a gente puder pra ajudar a Nina. Eba. Bora. Já vem mais um, galera. Ó, mais um, galera. Bora, bora. Bora ajudar a Nina, galera. Bora ajudar a Nina. Confesso que filmar sozinho, jogar sozinho, né, é muito difícil, galera. Também não é uma missão dessa, difícil, né? Pra ajudar a nossa amiga Nina.
Mas nós, pegadores de pelúcia, não poderia deixar em conta, né? Deixar passar batido, já que nós vamos ajudar ela. Ó. Estamos lutando, galera. Estamos lutando para conseguir, hein? Não é tarefa fácil. Máquina não está tão cheia, né? Vocês podem ver. E eu vou tentar fazer o máximo possível. Beleza? Bateu ali, eu vou deixar ele ali. Galera, a máquina tá forrada de oi de vidro, vocês perceberam, né? Rapaz, não deixaram a missão pra mim fácil não, hein? Queria que fosse. Antes fosse, hein? Peguei ele aqui, ó. Pronto. Tava brincando com ele. Mas tem hora que não dá pra brincar não, hein, galera? Olha, um dinossauro. E aí? Ah, não, abriu pra lá. Já ia comemorar, pô. Rapaz, galera. O bichinho bateu ali e ficou, né? E a gente tem que buscar ele, né, galera? A gente tem que buscar ele. Porque não pode ficar ali, tadinho. Vamos lá. Ó. E Nina, vamos te ajudar, hein? Galera, meu crédito acabou de novo. Bora ajudar a Nina, galera, a capturar a bicha, hein? O máximo de pelúcia possível pra liberar os amiguinhos dela. Olha, olha, que pêndulo, galera. Que pêndulo. Olha onde é que o bicho passou, por cima da coruja, cara. Se não fosse filmado, ninguém iria acreditar. Bora. Olha só, galera. Tô preparando os bichos aí, galera. Bora, Nina. Bora, Nina. Só oi de vidro que deixaram em cima pro Mudica aqui tentar essa missão, hein? Nada fácil, ó. Nada fácil, hein? Ai, tem um angel colorido ali, galera, ó. Será que nós traz ele também? Vamos preparar os bichos, né? Vamos organizar a máquina. Ó. Galera, travou ali. Primeira trava, né? De ajudar a Nina, hein? Primeira trava, Nina. E a gente vai tentar pegar um Angel, né? Pra compensar. Errei. Errei. Será que vamos conseguir, galera? Eu vou ter que pôr crédito, galera. Tá acabando meu crédito. Ajuda em um Mudica nessa missão, porque o Mudica tá tentando pegar o bicho pra ajudar a Nina. Ok? Nós vamos tentar. Galera, vai lá no Instagram, pegadores de pelúcia, galera, oficial, tá? Tem muito pegador de pelúcia que usou o nosso nome, mas não é o nosso Instagram, galera, aqui do canal do YouTube. São outros canais, outros pegadores, ó, que não fazem isso, entendeu? E usar o nosso nome aí, né? Ganhar um hype em cima do nosso trampo do YouTube, né? Hypar nosso trampo, né? E é isso aí, estamos fazendo aí, galera, para ajudar a Nina, viu? Do Instagram lá, ó. Campanha de Páscoa, Bear Machine. Então vamos que vamos, hein? Vamos lá, galera. Olha só.
que vamos conseguir esse guaxininho no pêndulo. Passa. Passou. Nossa, guaxininho, quase que tô vendo no pêndulo. Vamos lá, galera. Vamos pegar crédito. Meu crédito acabou, galera. O que que eu faço? Quando o crédito acaba, o que que eu faço, galera? Eu vou pegar o meu guaxininho, é claro, né? Ele não vai ficar aí. Nossa, gente. Ou não, né? Joguei com dó nele. Pêndulo não pode ter dó, galera. Uma coisa que eu falo pra galera, acaba que às vezes não faço. Tem que pôr força. Ó. Pronto. Bora pra casa, meu amigo. Isso aí, galera. Força, Nina. Tamo junto, hein? Espero ter ajudado você. Bora, galera. Ajudar a Nina aí, hein? A pegar, a liberar seus amiguinhos, hein? Vamos pegar o máximo de pelúcia aí. Vamos lá. Boa! Viu? Sempre tem que cair naquela greta, né, galera? Eita, parece que travou aqui, rapaziada. Vocês escutaram o barulho? Se travou, vou pegar o tigrão, né? Ó. Tigrão. Ê, tigrão. Vai pra Jesus, menino. Agora eu gosto de pegar aqui, ó. Ó. Olha ali uma tartaruga, galera. Pô, fiz um formato de vídeo aqui difícil pra me enxergar. Eu joguei muito no canto aqui, ó. Não sei se foi um bom negócio isso que eu fiz não, né? Joguei a pelúcia muito no canto. Que tamanho de pelúcia que eu tô querendo pegar, hein? Ó. Ah, gente. É uns trem que a gente faz, né? Eu sentei a pelúcia no canto da mágoa, lugar mais difícil que tinha. Ó. Ih, galera. O que tá acontecendo? Joga de um jeito, joga. Tá saindo tudo errado hoje? Não é pra. Mentira, galera. Vocês estão acreditando, Mudica? Vocês sabem que não tá saindo errado. Que ele só tá organizando as pelúcias na máquina pra depois pegar. Ó. Chama organização. Quem conhece, quem é seguidor, sabe o que que é isso, tá? Chama distribuir a máquina pra depois a gente fazer a cartada final, que já tá por sua vez pra gente fazer, né? Certo? Ficou errado. Então vamos mexer nisso aqui, ó. Vamos organizar isso aqui, né? Porque lá já tá tudo pronto. Daqui a pouco tem um show de captura, tá? Já organizamos lá de lá, falta lá de cá, ó. Já tá organizado. Tá de lado, tem um coração, tem tudo organizado, galera. Tá prestes a acontecer alguma coisa legal. Então vamos jogar esse aqui lá pro meio. Vamos jogar pra lá. Se travar nele, a gente pega ele. O resto eu pego no pêndulo, galera. Ih, Mudica, tá quase travando. E você não vai pegar bicho pra Nina, não, Mudica? E eu, hein? O público tá assistindo. Ó, já organizei, galera. Tá tudo pronto. A partir de agora vai acontecer os espetáculos. Primeiro com o grande, tá? Primeiro vai ser esse. Primeiro da lista do espetáculo. Depois vocês vão ver o que vai acontecer.
Máquina tá organizada. Ia ser esse o primeiro, galera. Mudança de plano. Mudança de plano aqui rápida. Ó. Vamos tentar pegar um mais embaixo. Nina, o que que a gente tá fazendo, hein? Vamos lá, galera. Vamos lá. Ó. Ó, por que mudança de plano, ó. Viu? Por que mudança de plano, galera? Eu disse que o espetáculo ia começar, né? Vai ser a partir de agora. Tem mais um. Espetáculo, galera. É o espetáculo. Demorou um pouco, tá? Porque é necessário, antes de você fazer uma captura de pelúcia, você organizar os bichos na máquina. Ó, tartaruga já é minha. Então ela já não é mais meu objetivo, tá? Ótimo, galera. Continuando o vídeo anterior aí. Mudei a câmera, o formato da câmera, que a outra tava muito ruim. Boa. É isso aí, galera. Vamos por R$2 aqui. Isso aí, galera. Bora pra outra máquina, hein?